Agora, na TV Ondas de Maricá, a mulher vai encontrar o seu espaço no mercado financeiro. Você que é mãe, vai descobrir como ter uma boa gestão financeira e como usar o seu dinheiro com sabedoria. Programa Mães que Investem. A gestora financeira Ellen Silva traz dicas, entrevistas e orientações. Hello, moms! Vamos bater um papo de mãe para mãe? Agora você vai descobrir que bolsa é muito mais que um acessório e que chique mesmo é saber fazer dinheiro. Começa agora o programa Mães que Investem. Só aqui, na TV Ondas de Maricá. Hello, moms! Boa tarde! Nossa, que maravilha estar aqui com vocês hoje, com um programa recheadíssimo de coisa boa. Porque quando a gente fala de amor, dá até aquele calorzinho no coração, né? Não tem como, não. E hoje, além de falar de amor, dinheiro, que também é coisa boa, temos estreia. Vamos conhecer juntos a história de uma família incrível. Então, não sai daí, não. Tá querendo ir pra onde? Na hora de beber água, tu levanta. Beleza, mames? Porque eu quero falar pra vocês uma coisa. Tô me achando com esse look de hoje. A Charlotte Brechó, que é uma das minhas mais novas parceiras, incrível, me vestiu pra estar aqui à altura com vocês hoje à tarde, pra ficar nesse momento nosso. E eu tô muito feliz com todo esse look aqui que a Charlotte preparou pra mim. Não sabe quem é a Charlotte? A Charlotte é o brechó mais chique que você vai conhecer. William, consegue jogar aí pra mim o Instagram da Charlotte Brechó? Pra a galera conhecer? Pois é, a Charlotte Brechó, vocês vão me ouvir falar muito deles aqui daqui pra frente, porque é a minha mais nova parceira. A Charlotte, ela veste desde a sua criança até o papai, a mamãe, todo mundo. E lá é um local aonde você pode fazer aquele desapego, porque você às vezes acha que não tem dinheiro pra investir, mas na sua casa tá cheio de dinheiro intocado. Pois é levar pra Charlotte fazer aquele desapego. Porém, lá você também consegue, ó, vai aparecer aí pra vocês o Instagram da Charlotte Brechó. Esse Instagram, você vai conseguir falar com o pessoal de lá e falar se você quer desapegar ou se você quer comprar peças ótimas. Porque lá eles trabalham desde a parte do consumo consciente até o precinho baixo. Então, vambora conhecer o Instagram da Charlotte Brechó. E pra compor todo o meu look hoje, a minha parceiraça Duarte Entre Amigas preparou peças lindas que eu fiquei apaixonada. Olha isso aqui, esse anel aqui que eu amo demais. Que é esse anel do abacaxi, eu já usei ele várias vezes, eu amo, eu adoro estar com ele, porque eu acho que fica muito bonito. E esse colar, e os brincos. Peças lindas, são todas da nova coleção. Então corre lá no Instagram do Arte Entre Amigas para você poder fazer, adquirir as suas peças. Esse aí é o Instagram do Arte Entre Amigas para que você possa conhecer todas as peças da nova coleção. Beleza, mames? A mames não tá com a voz muito legal. De vez em quando ela vai dar aquele... Meus amigos aqui, minhas amigas já sabem, né, mames? A rinite tá sempre comigo, então... Dá aquela tossida de vez em quando. Mas vamos lá, manos. Você já pensou em ter aquele material de altíssima qualidade para apresentar o seu negócio ou até mesmo você nas redes sociais? Pois é. A 1 Minuto Produções, eles fazem desde o registro da sua gestação, o nascimento, aniversário dos seus filhos, o seu, mas também tem uma produção incrível quando se trata de mundo corporativo. Pois é, eles fazem todo o material corporativo para que você possa apresentar um portfólio, apresentar a sua empresa, o seu negócio para novos clientes, tá bom? Então, fica de olho no 1 Minuto Produções e corre lá para saber de todas as novidades. A gente vai tomar uma água e já eu volto para a gente conversar um pouco mais sobre o tema de hoje, beleza?
Cada momento que a gente vive se torna um detalhe registrado na nossa memória. E cada momento desses se torna especial. São momentos de união, de saudade, de sorrisos, de muito amor. Mas sempre tem os momentos difíceis. Mas esses são os que menos registramos. Preferimos os momentos que cuidamos da vida, dos pais, dos filhos, daqueles que mais importam pra gente. São esses momentos que se tornam preciosos e precisam de nossa atenção. E nós, da Um Minuto Produções, queremos registrar esses momentos em sua memória. Moms, quando a gente fala de dinheiro, na verdade, quando a gente fala de investimento, as pessoas ligam diretamente a dinheiro. Só que investir vai além de dinheiro. Existe um investimento que ele vale por tudo no mundo, que é quando a gente investe na nossa vida, no amor, na vida das pessoas que estão à nossa volta. E eu mudei um pouco o formato do programa, justamente porque eu quis trazer vocês um pouco mais para dentro do Mães que Investem, mostrando histórias de mães que elas investem de verdade. Mas não é porque elas não são acionistas de uma grande empresa na Bolsa de Valores que elas não são investidoras. Elas são sim, você é uma mãe que investe. E eu quero que você conheça histórias de mães incríveis. E a partir de agora, em todo o programa, vocês vão conhecer histórias de mães que investem de verdade. Mães que investem no seu próprio negócio. Mães que investem na vida do seu próximo. Mães que investem na vida dos seus filhos, na família. Mães que investem nelas mesmas. Mas só as mães? Moms, hello! Você é uma mulher que prospera. Então, você não necessariamente tem que ter gerado um filho para ser chamada de moms. Você é uma moms para mim, independente de você ser mãe de uma criança ou não. E eu quero que você entenda que você pode sim ter uma vida próspera, ser incrível e ser investidora, porque você investe no seu negócio. Quando você acorda, você investe em um dia feliz. Ninguém acorda para ter um dia triste, ninguém acorda para ter um dia falido. Só que às vezes você não tenha alcançado o nível que você quer na sua vida. Isso é só uma questão de investimento. Talvez você só precise investir um pouco mais. Talvez você deva investir um pouco mais de tempo com a sua família. Investir um pouco mais de tempo com você, para você se conhecer, se entender. Talvez você só precise investir um pouco mais naquele projeto que ficou adormecido, que você queria ser e você esqueceu. Ou alguém falou para você que você não podia ser só porque agora você é mãe? Pois é, invista em você, invista no maior projeto que é a sua vida. E isso é ser uma mãe investidora. E como eu não podia deixar de trazer para vocês uma história inspiradora, sabe, para vocês entenderem, eu recebi essa matéria da NMV Produções. Eles trabalham com assessoria de imprensa de grandes empresas e eles me mandaram uma matéria que eu fiquei simplesmente apaixonada. E eu falei assim, será que eu posso mandar isso lá na TV? Será que eu posso mostrar essa história? Será que essas pessoas topam conversar comigo e me contar como foi essa experiência de investimento sobrenatural? Pois é, mames, porque isso não tem como não dizer que não foi um investimento. É uma mãe que investiu o seu próprio corpo
para gerar uma outra mãe. Pois é. Ela doou, ela investiu o seu corpo para que a sua filha vivesse a mesma experiência que ela, que era se tornar mãe. E nós vamos conhecer essa história linda, juntamente com a pessoa que fez isso se tornar real, né? Que é a doutora Cristiane Coelho. Nós vamos agora para um breve comercial e nós retornaremos já já com essas lindas aqui ao vivo para vocês conhecerem essa história. Tá bom, mames? Já já a gente volta. Olá, eu sou a Kate de Paula, contadora da Isiro Contabilidade Consultiva. O nosso escritório ele tem o intuito de cuidar da sua empresa como um todo. Nós fazemos legalização, baixa, parte de RH, fiscal, todo o processo contábil que a sua empresa precisa. O intuito da nosso de ser uma contabilidade consultiva é de caminhar com você, cuidar da sua empresa e apurar os lucros e resultados. Temos uma equipe altamente qualificada para receber você e fazer o seu atendimento. Trabalhamos com sistemas de qualidade, tudo para o melhor receber a sua empresa. Venha para a Isiro Contabilidade, nos procure e estaremos prontos a te receber. Isiro Contabilidade Consultiva, cuidando de você e da sua empresa. Todas as quartas-feiras, às 10 da manhã, aqui na TV Ondas de Maricá. Dicas, entrevistas, Mayara Ferreira vem com muita informação para você acreditar em você e fazer seu sonho virar realidade. Programa Empreenda-se, todas as quartas-feiras, às 10 da manhã, aqui na TV Ondas de Maricá. Maricá tem a sua emissora de TV por streaming, nos principais apps do país, agora no conforto do celular, na sua TV. Soul TV, Nextcloud, Roku, mais de 300 mil assinantes cadastrados. Uma programação local transmitida para todo o Brasil e mais 196 países. Educação, arte, cultura, filmes, desenhos, gastronomia, esporte, a palavra de Deus, louvores, entretenimento e muito mais. TV Ondas de Maricá. Aqui você vê o que você quer ver. Voltamos, mames! Voltamos! E eu tô aqui com essas maravilhosas pra gente conhecer essa história. Porque eu sei da história que eu li, né? Mas toda história boa é aquela contada, né? É aquela que as próprias que viveram todas as emoções contam pra gente. Então, pra começar isso tudo, eu quero pedir pra doutora Cristiane Coelho se apresentar. Pra gente entender um pouco quem é ela. E eu já me apaixonei logo de cara, já aviso logo. Oi, gente, tudo bem? Eu sou uma ginecologista obstetra que acabou se especializando em reprodução assistida, né? Então, hoje em dia eu ajudo casais que buscam ter seu filho, né? Ou por alguma dificuldade não estão conseguindo, ou que precisam de algum tratamento de reprodução assistida mesmo para ajudar a realizar esse sonho da maternidade, da paternidade, né? Ai, que lindo. E a senhora é de Niterói, é de Maricá, é do Rio, é da onde? Não, de Niterói. Eu moro em Niterói, fiz minha faculdade na UF, sou aqui de Niterói, atendo também no Rio, né? Faço tratamento no Rio, faço tratamento em Niterói, mas moro aqui mesmo em Niterói. Ah, é vizinha. Sim. Agora eu quero pedir para a mãe e para a vovó se apresentar. Por favor. Olá, boa tarde. Meu nome é Carolina. Eu sou a Rosana. E eu, no caso, eu sou a filha da Rosana que fez esse ato para mim, que foi me tornar mãe. Ai, gente, eu juro pra vocês que eu tô aqui assim, ó, não chora agora, porque o programa acabou de começar. Porque vocês sabem o quanto é especial pra mim falar de mães e tudo mais. E quando eu conheci a história dessas lindas aqui, eu quis muito que elas viessem contar pra gente. Então, pra começar, eu quero ouvir a pessoa que
fez o maior investimento que foi com o corpo. Por favor, você pode contar pra gente, Rosane, como que foi? Rosana! Rosana! Conta pra gente, Rosana, por favor. Foi muito natural, foi assim, incrível, tá? Mas, para falar a verdade, inicialmente eu não era cotada para esse ato, né? Sério? Quando tivemos conhecimento que a pessoa que viria a fazer isso por ela não poderia mais por problemas de saúde, eu pensei bastante e decidi me oferecer para ser a barriga dela voluntária, né? E isso a deixou muito emocionada, com não só ela, como a família inteira. E para mim foi muito natural, porque eu já tinha, sou mãe de três, né? E muito prazeroso poder proporcionar isso à Carolina. Então foi, estou muito orgulhosa de mim e dela. Nossa, é uma coisa linda. Agora, Carol, conta aqui pra gente como que foi isso pra você. Como que foi receber esse presente, né? E como foi viver isso? Assim, a ficha demorou um pouco a cair, né? Uhum. Eu descobri meu problema com 16 anos. Então, eu sempre soube que eu não poderia gerar um filho. Uhum. E assim, de todas as opções que eu tinha, até durante vários anos de terapia, minha mãe nunca foi uma ideia pra mim. Porque eu achava que pela idade ela não poderia ser. Uhum. Então eu pensava assim, hoje eu tenho 30, ou, vamos assim, hoje eu tenho 30. Quando ela me contou, eu tinha 28 para 29. Eu falei assim, ah, vou querer ter filho daqui a uns 5 anos só. E nessa época minha mãe não vai poder mais. E até minha mãe hoje tem 54 anos, eu achava que não poderia. E quando ela se ofereceu, que ela falou assim, filha, se você quiser, eu sou, caiu. Ah, uhum. Mas tá brincando, né? Tá mentira. Uhum. Aí eu comentei com meu esposo falou, será que ela tá falando a verdade? Eu falei, não sei, vamos chamar ela num particular e vamos conversar. E ela confirmou, aí foi chororô pra lá, chororô pra cá. E ela falou assim, olha, eu aceito, mas tem que ser agora. A gente faz os exames e vê se tudo der certo. Se a médica falar que tem chances, a gente faz agora. E a gente correu atrás. Foi assim, um anjo que apareceu na minha vida, a doutora Cris. Eu tenho uma amiga que já faz tratamento com a doutora Cris. Uhum. Coincidência, eu já sabia da história. Ela me indicou a doutora Cris e foi amor à primeira vista. E deu tudo certo, assim, durante o tratamento todo. Fomos muito bem assistidas. Estamos apaixonadas por ela. É porque ela faz parte disso tudo também, né? É. Ai, gente. E assim... Você acompanhou tudo, né? Todo o processo. Você não deixou de sentir aquela emoção que é o processo da gestação, né? Não. Você teve todo aquele momento ali junto, né? Em alguns momentos, eu já quero logo me desculpar. Se em algum momento eu falar alguma coisa errada, doutora, a senhora me corrige, tá? Porque eu sou completamente leiga no assunto. Então, se eu falar qualquer coisa, você pode falar assim, não, Ellen, não é assim, tá? Por favor, sinta-se muito à vontade. E você, Carol, e você, Rosana, também sinta-se à vontade. Falar assim, não, Ellen, não foi isso, tá? Porque quando eu soube, né, quando eu li, a gente pensa logo nos casos de novela, né? Todo mundo conhece novelas que isso já aconteceu, né? E eu fiquei muito com aquela coisa assim, gente, mas como que deve ser? Como que deve ser esse sentimento, né? Porque a Rosana gestou, né? Foi ela que sentiu tudo ali. Mas, no caso, não era o filho, né? Era um neto. E eu fico curiosa para saber como que era essa emoção. O que que você sentia? Olha, a doutora Cristiane, tá? Ela nos deu total apoio, tá? Em todos os momentos. E designou pra gente, nós tivemos um atendimento com a psicóloga, a doutora Sheila.
que conversou com cada um de nós, né, para saber, né, os sentimentos que tínhamos em relação a isso. E foi uma ótima ajuda, um excelente apoio. E desde o início eu tinha essa concepção de que não era o meu filho, eu estava ali que estou, né? Então eu fiz a Carolina e eu sei a falta que para ela, né, de ter no ventre dela aquele bebê. Então eu fiz questão que ela participasse de todos os momentos, tá? Desde os enjoos que eu dividia com ela, aos movimentos do bebê, cada momento eu fazia com que ela e o Juan participassem, que eles dois conversassem com o Luca, eles iam lá para a minha casa e era toda deles, né? Então ali eu era a barriga deles. Então ali eles conversavam, alisava minha barriga. Então eu fiz questão que ela, sabe, fizesse parte disso desde o início. Você foi o forninho do pacotinho mais cheio de amor da vida, né? Foi. Ai, E era a que coisa coisa mais linda. linda. Nas consultas, elas sempre estavam juntas e contavam as experiências juntas, e realmente a gente sentia, assim, desde o início, a conexão muito forte delas, né? Então, eu Doutora, choro toda vez que eu falo disso, eu choro. eu quero pedir para a senhora explicar um pouco como isso funciona na nossa realidade. Isso é uma coisa acessível? É algo possível para todas as pessoas? Fazer esse tipo de procedimento? Pode ser em até qual grau de parentesco? Você consegue me dizer essas informações? Então, no caso da Carol, que ela nasceu com um problema congênito, onde o útero dela não foi formado adequadamente, e aí ela não podia gerar um bebê, mas ela tem ovários normais, ela tem óvulos. Então, a célula, o gameta feminino dela é preservado, né? E normal. A gente fez exames antes para saber a viabilidade do processo. Então, a mulher passa por exames hormonais, ultrassonografia, para a gente ver se existem óvulos, né? Se existem folículos, se existe também no lado do marido, se o sêmen é apropriado, para a gente, unindo esse óvulo com espermatozoide, poder formar um bebê. Então, essa é a primeira parte, né? E aí a gente precisa, para esse bebê ser gerado, de um útero saudável, né? Então, de preferência, uma pessoa saudável, que a Rosana é super saudável, exames normais, né? Toda avaliação foi feita antes também, todos os exames dela perfeitos. E na resolução, no Brasil, a gente precisa que esse útero seja uma parente de até quarto grau, né? Então, pode ser prima, pode ser sobrinha, pode ser irmã, pode ser tia, tem uma gama, né, de parentes até quarto grau, onde, se houver viabilidade, a gente consegue fazer o tratamento. Claro que a gente precisa de todos os exames, a gente precisa do consentimento de todas as pessoas estarem bem informadas daquele processo. A psicóloga ajuda muito para cada um entender o seu papel, né? Os sentimentos são muito difíceis, às vezes, de lidar, dependendo da família. Então, tudo tem que ser feito bem, cautelosamente, cuidadosamente, por etapas, né? E no caso da Carol e da Rosana e do Juan, que é o pai, tudo fluiu super bem. Eles sempre com otimismo, com positividade, que eu acho que isso influencia também bastante, né, para o sucesso do tratamento. E a gente acabou conseguindo que tudo desse certo, tudo deu certo na primeira tentativa, que também não é tão comum dar certo na primeira tentativa. Às vezes a gente precisa de mais vezes tentando, né? E o processo é uma fertilização in vitro, né? A gente precisa estimular que os óvulos da Carol cresçam nos ovários. A gente acompanha com ultrassonografia até que um momento onde os folículos, né, estão bem grandinhos, com estímulo ovariano os folículos crescem, né? E a gente aspira esses óvulos dos ovários para que sejam unidos com o espermatozoide do marido dela. E aí os embriões vão para incubadora no laboratório, né, de reprodução, numa clínica de reprodução.
Sim. E aí, no quinto dia, esse bebezinho tem o nome de blastocisto, é quando a gente consegue, então, saber que deu certo o processo até aí, né? Formou-se o embrião, né? E aí, depois disso, a gente vai preparar o útero para receber esse embrião. Então, é um processo que ele é dia após dia, né? Não é uma coisa assim de uma hora para outra, né? É uma coisa que a gente precisa acompanhar passo a passo. E aí, esse embrião transferido para o útero, faz-se o teste de gravidez 9 dias depois, e aí deu super positivo e deu tudo certo de primeira com a Rosana. Ai, gente, olha, eu vou dizer uma coisa para você. Você é muito privilegiada. Porque eu descobri que eu estava grávida com 5 meses. Com 20 semanas. E você acompanhou tudo, todo o processo, desde o iniciozinho. Eu descobri com 5 meses, fiquei louca, porque eu só tinha 4 meses para cuidar de tudo, né? E é uma coisa, assim, que deve ser uma emoção muito grande. Deve ter sido um misto de sentimentos aí, só de muito amor dentro de vocês. É uma história que eu, de verdade, espero que inspire muitas outras mulheres que têm o desejo de se tornar mãe, mas que têm algum tipo de dificuldade, sabe? Desculpa. E existe, sim, essa possibilidade. A Rosana, né, ficar grávida aos 54 anos de idade é algo lindo, porque muitas mulheres, elas acreditam que bateu nos 30, bateu nos 35, já não é mais possível, né? É claro, tem que ter todo um cuidado, né, um acompanhamento, mas é possível. E mostrar isso para outras mulheres é algo lindo demais. Vocês terem aceito a gente mostrar a história de vocês aqui, eu fiquei extremamente grata por vocês aceitarem o convite. Agora eu quero ouvir da Carol tudo que você sentiu e sente aí dentro de você em relação a isso tudo. Então, você brincou do que você descobriu com 5 meses, mas sabia que cada parte do processo também dá uma ansiedade. É uma ansiedade saber quantos folículos você tem. É uma ansiedade saber. Nossa, o teste de positivo foram os 9 dias mais longos da minha vida. Nossa! Você arrastou de um jeito. E assim, é minha mãe, né? Eu tenho um amor surreal pela minha mãe. Eu morro pela minha mãe. É minha mãe, não preciso nem falar. E o meu amor, não vou falar que multiplicou, mas assim, parecia que tinha um algo a mais ali com ela. Eu não sei explicar o sentimento, mas eu fazia, deu, às vezes dava assim, que normalmente quando a gente sai de casa, a gente tem saudade de mãe, mas eu pego um telefone, ah, mãe, não sei o quê. Ai, mãe, tá, tô bem, tá tudo bem. Aí, depois do processo, não. Dava sexta-feira, eu já tava com saudade dela. Eu falei, mãe, aí, vai pra casa? Mãe, onde você tá? Batia lá sábado, batia lá domingo. Já não tava, meus irmãos já não estavam me aguentando mais em casa. A verdade é essa. E foi muito gostoso, que a gente participou do processo todo. Eu vi barriga crescendo, eu vi meus irmãos muito próximos. Eu vi meu pai muito próximo. E ver lá em casa, minha irmã tem 25 anos, a mais nova, então a gente não tem criança há muito tempo, então é uma criança muito esperada, foi uma criança muito esperada. E ver minha mãe fazendo isso foi um sentimento surreal para mim, foi um amor, era um amor grande que se multiplicou e hoje tá ali, dormindo no berço. Gente, eu vou mostrar para vocês essa coisa deliciosa. Só um instantinho, que é a coisa mais fofa. Mostra aí, William, o motivo disso tudo. Mostra o videozinho, que é o motivo disso tudo. Desenho, né? O sorrisinho dele. Gente, eu não consigo, não tenho maturidade para isso. Eu falo assim, Deus não me deu maturidade antes de me fazer mãe. Né? Olha isso, gente. Pira aí junto comigo agora. Cadê o sorriso? Que é a coisa mais linda. Mãe, cadê esse sorriso banguelo? Cadê? Cadê?
Ai, gente, olha, não tem palavras para agradecer. William, mostra aquela foto da praia. Essa é a imagem mais linda, mais cheia de amor, mais é a imagem que prova que investimento vai muito, mas muito além de dinheiro, sabe? Esse é um investimento que eles vão ver crescer e prosperar durante muitos e muitos anos. Carol, Rosana, eu quero agradecer demais a vocês por terem aberto essa história pra gente aqui. Quero agradecer também ao pai, né? Quero dizer muito obrigada por ter permitido também que a história de vocês seja levada para inspirar outras pessoas. Doutora Cristiane Coelho, bota o Instagram da doutora Cristiane aí pra mulherada ir lá. Mams, vai lá, segue. Vai, acompanha todo o conteúdo dela. Se você tem alguma dúvida, se você quer saber alguma coisa a respeito da tá com dificuldade de engravidar, tá com algum problema, procura a doutora Cristiane, vai lá, vê o que ela pode fazer por você, porque talvez ela pode trazer um investimento de vida muito além do que você poderia imaginar, tá bom? Eu quero me despedir de vocês, agradecer mais uma vez por vocês terem aceito o convite, tá bom? E a gente vai se falar em outro momento. E eu quero agradecer e um beijo para essa coisa rica. Que Deus prospere e que seu filho seja a coisa mais maravilhosa do mundo para todas as pessoas que estão à volta, tá bom? Sim. Um beijo. Obrigada. Muito feliz. Um beijão para vocês. Beijo. Tchau. Agora a gente vai pro comercial e volta já já. Cada momento que a gente vive se torna um detalhe registrado na nossa memória. E cada momento desses se torna especial. São momentos de união, de saudade, de sorrisos, de muito amor. Mas sempre tem os momentos difíceis. Mas esses são os que menos registramos. Preferimos os momentos que cuidamos da vida, dos pais, dos filhos, daqueles que mais importam pra gente. São esses momentos que se tornam preciosos e precisam de nossa atenção. E nós, da Um Minuto Produções, queremos registrar esses momentos em sua memória. Oi, Moms! Agora eu tenho alguém que não dava pra eu só deixar ela entrar, né? Eu tenho que anunciar, porque essa mulher, ela é um acontecimento. Se você ainda não sabe vender, se prepara. Porque com ela, não tem como não aprender. Beleza? Por favor, Monique Cardoso. Hello, amigas! Tudo bom com vocês? E aí, como é que vocês estão? Amiga, seja muito bem-vinda. Obrigada, amiga. Que bom estar aqui com vocês. Agora vocês vão ter uma aula com essa mulher. Começa porque hoje. A estreia não podia ser diferente, né? Tinha que ser com ela aqui. Então agora eu vou deixar vocês com ela um pouquinho e já já eu volto. Vamos lá, então. Que me deram uma missão aqui e é fazer você arrasar nas vendas. Pra quem ainda não me conhece, sou Monique Cardoso. Sou mentora e treinadora de vendas, trabalho aí como executiva, né, comercial, já há mais de 12 anos de experiência nessa área. E o que é que eu vim fazer aqui no Mães que Investem? A Ellen ensina você a multiplicar o seu dinheiro, certo? Toda semana ela tá aqui fazendo você multiplicar aquele dinheiro que você tem. E eu tô aqui para ensinar você a fazer mais dinheiro. Para multiplicar, né? Ter aí uma fonte de onde você vai ter dinheiro para investir. E a Ellen me contou que muitas de vocês são mães, que muitas de vocês têm o sonho de trabalhar de casa. É verdade?
Fala aqui pra mim. Quero saber se isso é real. Eu sou essa pessoa, né? Trabalhei no corporativo há muito tempo, trabalho ainda no corporativo há muito tempo, mas identifiquei uma forma de fazer dinheiro da minha casa. Principalmente depois da maternidade, não é mesmo? Eu tenho um bebê de 1 ano e com ele, né, veio aquela vontade, aquela necessidade até de acompanhar o crescimento dele, de ficar um pouco mais em casa. Como é que eu consigo fazer isso? Trabalhando home office com vendas. E a partir de hoje é toda última quinta do mês, acertei, gente? Isso aí. Toda última quinta do mês nós temos um encontro marcado aqui. Não é só um quadro de programa de TV, tá? Se preparem, é um curso. Ó, tem material que eu vou dividir com vocês. Tem metodologia. Então não é só programinha de TV não, tá? É pra vocês aprenderem igual vocês aprendem com a Ellen. Então já se ajeita aí na cadeira, foco, atenção. Que hoje eu quero dar os primeiros passos. Como é que a gente faz isso? No decorrer dos encontros, vocês vão me conhecendo um pouco mais. Mas por hora, o que eu quero que você saiba é que você pode e que você é capaz de vender e faturar aí do seu lar. Talvez agora você esteja se perguntando assim, mas o que é que eu vou fazer? Em que é que eu posso investir? Talvez você ainda não tenha um negócio, né? E você não sabe por onde começar. É desse ponto que eu quero começar o nosso papo hoje. Se você tem um negócio ou não, o primeiro ponto que eu quero é você se autoconhecer. É você entender quem você é. Hoje vamos começar com essa reflexão, certo? Eu entendi, depois de 12 anos, vamos botar assim, 10 anos, né? Que vendas está no meu propósito e por isso que eu ensino vocês sobre isso. Mas talvez o seu não seja esse, seja outro. Só que a vendas, ela é incorporada. Ela faz você levar o seu propósito adiante. Nós estamos sempre vendendo alguma coisa. Mas o que é que você vai vender? Vamos lá. O que você é boa fazendo? Essa atividade de hoje que eu vou dividir com vocês, né? Vocês podem chamar aí sua família, suas amigas para contribuírem com vocês. Então, o que você é boa fazendo? O que de fato você faz? Sabe aquilo que todo mundo te elogia? Fala assim, caramba, você é boa nisso. Você faz isso bem. O que você é boa? O outro ponto é aquilo que você pode ser remunerada. Como assim? O que você faz que as pessoas pagariam por isso? Vai pensando aí, vai anotando. O que as pessoas precisam? O que as pessoas precisam? Esses são três pontos importantíssimos. Eu vou ver que vocês conseguem colocar a imagem da ferramenta? Eu vou liberar para vocês essa ferramenta para fazer essas reflexões, tá? Através do QR Code, que ele também vai colocar aqui. Mas eu vou te explicar aqui ao vivo como que você vai preencher. Deixa eu ver se eles colocam aí. Claro. Enquanto isso, eu vou explicando para vocês. Vocês vão preencher e vão encontrar o seu Ikigai. Que raio é isso, Monique? O seu propósito. Porque quando você encontra aquilo que você realmente gosta de fazer, fica muito fácil você vender. Fica muito fácil você passar adiante. Porque você entende que aquilo vai transformar a vida de outras pessoas. Então, não poderia começar a falar de vendas com vocês sem tocar nesse ponto. Tá. Chegou tela. Lá. Tá na tela. Você não vai ver aqui, mas tá aparecendo. Ah, tá. Eu pensei que fosse aparecer ali. Tá aparecendo aí o Ikigai? Então, tem aí os círculos com as perguntas-chave. Vocês vão ter acesso a esse material através do QR Code que ele vai colocar aqui na tela daqui a pouco, né, William? Já tá bom. Ah, tá. E você vai preencher. Assim você vai encontrar o seu Ikigai, o seu propósito. E uma outra coisa que eu quero que vocês façam
Passa aí pro de baixo. Tá escrito fofa? É uma análise das suas forças, as suas fraquezas, as suas ameaças e as suas oportunidades. Prometo falar mais sobre isso lá no meu Instagram com vocês, tá? Então a gente vai ter uma continuidade sobre isso lá no meu Instagram. Lá no meu Instagram vocês vão ter uma continuidade sobre isso. E esse material vai ficar disponível. Agora que vocês já sabem de tudo isso, já vão aí ter essa semana para entender o propósito de vocês e aquilo que vocês são boas, vocês vão começar a ter mais facilidade para vender algo que realmente é transformador, que realmente vai fazer diferença na sua vida, na vida da sua família e na vida dos seus clientes. E aproveitando aqui os meus minutos finais com vocês, se você quer aprofundar mais sobre isso, essa semana, olha, foi muito estratégico essa minha inauguração hoje, hein? No sábado vai ter aí uma masterclass, onde eu vou pegar 4 horas com vocês. Aqui eu tive 10 minutinhos para poder te dar uma introdução, mas sábado vão ser 4 horas, onde eu vou ali consolidar os meus 12 anos de experiência de vendas. Eu vou te ensinar sobre gatilhos mentais, sobre abordagem, sobre um fechamento matador. Tudo que você precisa saber para arrasar nas vendas. Essa é a minha masterclass para você. Se você quiser fazer parte dela, também tem o QR Code aqui para você já adquirir. Tá ótimo? Foi maravilhoso esse tempo que a gente passou juntos. Eu tô muito feliz, amiga, de estar aqui. E vocês vão ficar agora com os comerciais. E até daqui a pouco. Olá, eu sou a Kate de Paula, contadora da Isiro Contabilidade Consultiva. O nosso escritório ele tem o intuito de cuidar da sua empresa como um todo. Nós fazemos legalização, baixa, parte de RH, fiscal, todo o processo contábil que a sua empresa precisa. O intuito do nosso de ser uma contabilidade consultiva é de caminhar com você, cuidar da sua empresa e apurar os lucros e resultados. Temos uma equipe altamente qualificada para receber você e fazer o seu atendimento. Trabalhamos com sistemas de qualidade, tudo para o melhor receber a sua empresa. Venha para a Isiro Contabilidade, nos procure e estaremos prontos a te receber. Isiro Contabilidade Consultiva, cuidando de você e da sua empresa. Mams, como que eu vou deixar essa mulher embora assim rapidinho? Não dá, né? Você acompanhou o programa da semana passada, onde nós estávamos lá em Macaé, participando de um evento, né, da Kênia Gama. E foi um evento incrível. E a Monique, ela literalmente, ela vive isso que ela tá falando aqui com vocês. Então, se vocês forem espertas, vocês vão tirar ouro dessa mulher. Então não deixa de ir lá no Instagram, vai atrás dela no Instagram, manda direct, fala: Monique, pelo amor de Deus, me ajuda. Sabe por quê? Porque não adianta você ficar se lamentando que não tem dinheiro para investir, mas você também não faz nada. Tem que agir, né? Agora diz para mim, quanto de dinheiro que mamãe tem em casa para investir? Muito. Nós somos uma fonte, uma mina inesgotável. Porque é aquilo que você falou das roupas, por exemplo. A gente tem as roupas. Roupa das crianças, né? Porque a cada mês vai indo. É uma infinidade. Só que cada um de nós temos talentos dentro da gente que podem ser monetizados. Então, além de coisas assim que a gente tem para vender, física, você sabe alguma coisa que ajuda alguém. E é aquilo que eu falei para vocês. Eu não sei, eu não fui no programa de hoje. Mas eu já falei uma coisa que eu ouvi você falar. Uhum. Que não é eu sou uma empreendedorinha, uhum, eu tenho uma lojinha, uhum, eu vendo um bolinho. Uhum. Não, né? Não. É como? Se você quer ser só uma... Tem uma lojinha que eu vendo um docinho, né? Você fica na sua casinha mesmo, né? Porque o mundo é pra quem quer mais. Porque quando você faz isso... E aí, eu já tô me apropriando, né, amiga? Você se alongar. Se você sabe fazer algo e você não permite, e esse algo que você faz é a solução da vida de alguém, e você não permite
que isso chegue a essas pessoas, você está sendo egoísta. Dói. Eu sei que dói ouvir isso. Uhum. Dói, mas é verdade. Então, se você tem um dom, Deus concedeu esse dom para você, e você não faz nada com ele, você está sendo egoísta. Então, por que que você vai ficar no pequenininho? Por que que você quer ser pouco? Não, eu aprendi com a minha mentora, com a Kenia Gama. Quem é você para não brilhar? Ó, a gente não tá aqui para ser pouco. A gente não tá aqui para ser pequeno. A gente tá aqui para fazer mais. E isso não é um quero ser maior por mim, enfim. Não, é porque quando você cresce, todo mundo que tá em volta de você cresce junto. Exatamente. Você é vira uma fonte, sabe? E a gente precisa de mais fontes. Eu aprendi com a Kenny que quando você explode, não tem como você não irradiar. Exatamente. Na verdade, o que a gente quer é literalmente irradiar. É fazer com que as outras pessoas que estão à nossa volta brilhem, prosperem, sabe? E não tem como fazer isso se você não sair de dentro da caixa. Uhum. Tá, mamas? Então, o que eu quero fazer aqui nesse final de programa com vocês é fazer tomar vergonha. Sabe, senhora? Levanta. Corta, minha filha. Sabe? Sai dessa caixa. Já chega, já deu. Vem descobrir quem é você. Vem entender o que, que você pode fazer. Vai no QR Code que a Monique deixou aí. Faz, preenche essas atividades. Vai lá no direct e fala, Monique, não entendi nada. Me ajuda, me explica. Sabe? E procura. Agora eu vou dizer uma coisa pra você. Curso de venda hoje em dia é muito caro. E ela tá com uma masterclass com um valor... Eu nem falei, né, amiga? Que tá excomunal. É nesse QR Code aí. Você vai clicar e você vai comprar o curso, a masterclass da Monique Cardoso para arrasar nas vendas. Você vai aprender muita coisa aqui no programa? Com certeza com ela você vai aprender muito. Mas, para que você vai esperar toda semana se você pode correr e já começar a agir agora mesmo? Verdade. Então, vambora. Sai do chão. Porque, mams, hello! Acorda, senhora. Vambora. A vida é para quem corre e prospera. Quando a gente fala que a gente quer ser grande, não adianta torcer esse nariz ou virar esse olhinho falando assim, nossa, como elas são gananciosas. Não, meu amor. Ganância é uma coisa, a ambição é outra. A ganância mata. A ambição te prospera. Então, escolha ser uma pessoa ambiciosa. Faz bem. Escolha. Entendeu? Você não nasce assim. Você escolhe se tornar. Então, é isso que você vai aprender aqui com a gente daqui pra frente, com histórias inspiradoras, com pessoas que tragam pra nós coisas que vão prosperar a nossa vida. E, Monique, muito obrigada. Seja muito bem-vinda ao Mães que Investem. Toda última quinta eu tô aqui, hein? Toda última quinta-feira vamos ter uma surra de conteúdo aqui com a Monique pra vocês arrasarem nas vendas. Beleza, mames? A gente se vê no próximo programa. Beijo! Tchau! Você viu na TV Ondas de Maricá o programa Mães que Investem. A gestora financeira Ellen Silva com dicas, entrevistas e orientações para você.